e ao sentar-se à mesa, partilharam o pão e reconheceram Jesus. Aquele Jesus que estava na cruz está vivo. E naquela surpresa, naquela certeza e naquela alegria, eles foram ao encontro da comunidade. E lá também aconteceu a mesma cena. Jesus se colocou no meio da comunidade, dizendo: a paz esteja com vocês. Jesus queria confirmar que depois de 3 dias estava vivo para sempre, e a comunidade seria responsável de tudo isto. Irmãos e irmãs, e Jesus disse para que se cumprisse a escritura sobre ele, na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Às vezes é difícil a fé. Nós também passamos por dúvidas, como aqueles 2 discípulos, surpresos como aquela comunidade. Mas quando encontraram Jesus, se tornaram portadores da paz, construtores do reino. Que nós possamos vencer as nossas dificuldades e as nossas dúvidas e encontrar de fato com Jesus, para sermos testemunhas do que ele quer para todos: vida e libertação. E mais, ser testemunhas de Jesus hoje, na realidade que nos envolve, de tanta violência, de tanto sofrimento, de tantas provações, de tantas dificuldades. Se deixamos Jesus revelar a nós, na sua palavra, na sua presença eucarística, nós vamos ver Jesus no rosto do irmão, da irmã. Ele continua a dizer: olhem, vejam minhas mãos, vejam meus pés, os sinais da morte. Mas a presença de Jesus, sinais de vida, e é o que nós precisamos juntos, pela força do nosso batismo, de nossa vida cristã, de nossa vida de oração, de nossa vida de comunidade, sermos construtores então desta nova história, desta nova sociedade, desta nova humanidade. Hoje nós temos aqui o encontro no Santuário do Bom Jesus das comunidades eclesiais de base do estado de São Paulo. As comunidades urbanas, comunidades de periferias de nossas cidades e comunidades do campo, comunidades rurais. Precisamos comunidades vivas para descobrir o Jesus que morreu e ressuscitou, e fazer essas comunidades vivas
ir ao encontro dos nossos irmãos mais sofridos. Nós fizemos o grande encontro em Minas Gerais, em 2005, no mês de julho, e lá nós propomos ir ao encontro dos excluídos, de todas as formas de exclusão, de sofrimento, para ali construir o reino de Deus. Temos um compromisso com a vida, temos um compromisso então com a libertação nossa e do nosso povo. E queridos romeiros de Nossa Senhora Aparecida, a chama que cada um carrega dentro de si, hoje renovada nessa celebração e nesta romaria, ao voltar para as nossas famílias, ao voltar para as nossas comunidades, que possamos ser construtores da paz. A paz que Jesus disse, a paz esteja com vocês. E sermos testemunhas do nosso amor à Nossa Senhora, que a nossa romaria, a nossa viagem, não seja apenas um passeio, mas que realmente nos desperte para o compromisso de sermos discípulos e discípulas de Jesus dentro da nossa família e dentro da nossa comunidade. E as comunidades eclesiais de base, as SEBs, aqui representadas por tantos que vieram do nosso estado, que ganhe nova expressão, para sermos a Igreja de Jesus Cristo no nosso lugar, lá onde nós moramos, lá onde vivemos. Jesus Cristo quer estar conosco. Foi Ele que disse: vão pelo mundo ser testemunhas do que eu ensinei. Eu quero estar com vocês até o fim dos tempos. Acreditemos nisso. Jesus caminha conosco.